Chuck o corta, e ele cai na esteira. A máquina de brinquedos prende sua cara e coloca olhos nele. O circuito que põe olhos nos bonecos do bom garoto apresenta-se com defeito e apita na sala onde tem um técnico que fica de plantão na fábrica. Ele rapidamente vai até o local e lá se depara com muitos bonecos. Ele tira todos de lá e começa a consertar o mecanismo. Quando Chuck vai para cima dele e o corta, o homem cai na esteira e a máquina põe olhos em sua cara. Os dois que estavam tentando fugir de Chuck estão saindo, quando Chuck aparece e tenta cortar eles. Mas a garota é bem mais rápida que ele e o acerta com uma tábua. Com isso, a máquina prende ele, acaba o costurando em uma tábua, e ele vai para o aquecedor, aonde colam os braços dos bonecos.